Bom dia, boa tarde, boa noite, querido aluno, querida aluna. Hoje nós vamos continuar com a aula 2 sobre Roma, né? Na aula passada nós vimos a formação romana, a primeira fase, a monarquia. Começamos a abordar a república. E hoje nós vamos finalizar a república e iniciar a parte do Império Romano, né? Com essa maravilhosa foto das ruínas do Coliseu Romano que nós vamos iniciar a nossa aula de hoje, ok? Ó, vamos. Roma agora ela vai deixar de ser uma cidade grande e ela vai ser uma capital de um território gigantesco. E é na fase da República que Roma vai começar a adquirir esse caráter expansionista, vai crescer muito, vai crescer e se expandir, conquistar muitas terras, ok? Olha só como é forte os soldados romanos naquele período. Então, a fase 1. A primeira fase da expansão romana entre o século 5 e o século 3 antes de Cristo. Observe aqui no mapa, Roma começa aqui, né, onde hoje é a capital da Itália, conquista essa parte mais escura. Depois, ó, então o primeiro passo para o crescimento territorial de Roma foi eles perceberem que eles tinham força financeira e soldados, uma força bélica, força de guerra para conquistar toda a Península Itálica. Então, a primeira fase do crescimento territorial romano foi a conquista da Península Itálica. Então, hoje é onde é a Itália, né? A famosa botinha dos mapas, foi a conquista da primeira fase na história romana. Então, para que fizeram isso? Para que a cidade pudesse ter mais abastecimento, com impostos, frutas, com agricultura em outras regiões e também com aporte de escravos. Só um detalhe aqui, pessoal. Na época da monarquia romana, na primeira fase da história romana, existiam poucos escravos em Roma. Até porque ela era uma cidade pequena, estava começando, então basicamente lá nós tínhamos os patrícios e os plebeus, né? E alguns clientes. E escravos eram bem poucos, mas a partir do momento que Roma começa a aumentar o seu território instantaneamente, né, vindo mais conquistas, virão mais escravos que vinham diretamente dos povos conquistados. Então, ao observar a pirâmide social de Roma, tenha esse cuidado. E de se lembrar que, na época da monarquia, Roma tinha pouquíssimos escravos, ok? Mas, parte do crescimento territorial, lá na República até o Senado, aí o número de escravos era incontáveis, um número muito grande, ok? Então, a primeira fase da expansão romana foi entre o século 5 e 3 antes de Cristo e foi a conquista da Península Itálica. Ó, a segunda fase. Roma percebeu que para eles se tornarem um império, verdadeiramente um império rico e poderoso, uma cidade muito poderosa, eles tinham que investir na coisa que dava mais dinheiro naquele período, né? Além da agricultura, nós tínhamos o comércio marítimo. Observe, pessoal, que a Itália, a Península Itálica, ela é uma península cercada pelo mar Mediterrâneo. Então, a pesca e o comércio marítimo é muito forte. Então, eles perceberam que para eles conquistar riquezas e poder, eles tinham que conquistar o mar Mediterrâneo. Só que tinha um problema. O mar Mediterrâneo, nesse período, ele era dominado por uma colônia fenícia. Os fenícios dessa região aqui, e eles fundaram uma colônia aqui que dominava todo o comércio do mar Mediterrâneo, que era a cidade de Cartago, ou Cartago. A cidade de Cartago, ela dominava todo o comércio do mar Mediterrâneo. Então os romanos perceberam, os senados, eles perceberam que para conquistar o mar Mediterrâneo teriam que destruir Cartago e iniciar uma guerra. E essa guerra contra Cartago, entre Roma e Cartago, é chamada de Guerras Púnicas, né? Vai durar de 264 a.C. até 146 a.C. Tem um asteriscozinho aqui, eu sempre coloco o asterisco no lado de quem ganhou. Então, quem ganhou essa guerra? Quem foi que ganhou as guerras púnicas? Roma. Roma destroçou a cidade de Cartago. Cartago que tentou invadir Roma, trouxe até elefantes de guerra, elefantes treinados para lutar, mas mesmo assim não conseguiu superar o poderio bélico de Roma, ok? E aí, ó, vão conquistar Sicília, várias ilhas aqui do mar Mediterrâneo, né? Vão conquistar o comércio todinho do mar Mediterrâneo. Lá no Oriente, vão conquistar a Macedônia, a Grécia, a Síria, o Egito,
aqui no Ocidente? Vão conquistar a Península Ibérica, onde hoje é composta por Portugal e Espanha, e a Gália, pessoal, que é essa região onde hoje nós temos a França, ok? E uma parte da Alemanha. Então, depois que Roma conquistou o Mar Mediterrâneo, aí foi só correr para o abraço, muita riqueza, comércio marítimo totalmente controlado, comércio todo do Mar Mediterrâneo controlado por eles. Então, uma arrecadação de impostos fenomenal e muitos escravos para fazer o que eles precisavam, né? O pior trabalho dos escravos naquele período era trabalhar nas minas, quebrando pedra e tal. Era o pior trabalho que tinha. Quando o escravo ia para lá, ele já sabia que não ia passar muito tempo vivo. Seguindo, nós temos as consequências da expansão. Vocês podem pensar que as expansões territoriais romanas só trouxeram benefícios para eles, mas não, pessoal. Vai gerar as crises sociais que já tinham, desde a época da monarquia, daquelas diferenças sociais entre patrícios e plebeus, elas vão se intensificar nesse período, ok? Então, algumas das consequências. Eles vão controlar o Mar Mediterrâneo, como eu citei anteriormente, que eles vão chamar de Mare Nostrum, é uma expressão em latim que quer dizer o nosso mar. A entrada de riqueza em grandes quantidades, isso é bom para eles, foi algo ótimo. Mas olha só o que vai acontecer dentro da sociedade romana: ruína de pequenos proprietários. Por quê? Porque agora o comércio vai estar todo controlado pelos homens mais ricos. Os homens ricos, pessoal, eles investiam nas batalhas, eles davam dinheiro ao Senado para o Senado suprir os seus soldados. E quando eles ganhavam as guerras e conquistavam territórios, quando Roma ia dividir os espólios dessas batalhas, entregava principalmente aos homens mais ricos. Okay? Então, um pequeno proprietário começou a ficar a ver navios. Essa expressão a ver navios. Por quê? Porque toda a riqueza estava ficando concentrada nos grandes proprietários de terra. Ok? Então, ó, ruína dos pequenos proprietários, concorrência com grandes proprietários enriquecidos com as conquistas. O que é que isso vai gerar? Se no campo não está dando para viver, a gente vai embora para o meio urbano. Um êxodo rural muito grande, ok? O empobrecimento dos plebeus. Ó, esse motivo aqui do empobrecimento dos plebeus está diretamente ligado a esse outro ponto aqui, pessoal. A partir do momento que entra milhares de escravos dentro da cidade, dentro de todo o Império Romano, o que é que vai acontecer? Os escravos vão tomar os empregos dos plebeus. Os escravos agora que vão fazer pão, fazer roupa, fazer arma. Todo mundo vai ter escravo e os escravos que vão fazer esses serviços e os plebeus não vão ter o que fazer. Isso vai gerar um empobrecimento e um desemprego muito alto dentro dos plebeus. É aí que nós temos a consolidação do modo de produção escravista. Dos escravos vão fazer tudo, né? Sem ganhar salário, sem ganhar nada. Vão fazer porque é a obrigação deles fazer aquilo porque eles estão na condição de escravos. Ó, algumas lutas civis aí que nós vamos ter devido a essas crises, né? Crise de agricultores devido à pobreza, né? O comércio ele estava tomando de conta, o comércio marítimo. É o que mais gerava riqueza naquele período, vai ser agora o comércio marítimo, ok? Nós vamos ter dois tribunos da plebe que vão tentar fazer algumas propostas de reforma agrária, já que poucos tinham muitas terras. Vamos dividir um pouco dessas terras aos muitos que têm pouca terra, né? Tibério e Caio Graco, e vão pagar caro por tentar trazer essas reformas aí de propostas agrárias, que é dividir a terra, né? Tirar um pouco de quem tem muito e dar a quem tem menos, ok? Vamos ter também disputas entre os senadores Mário e Silas. Quem vai ganhar essa disputa? Silas, porque ele era conservador, ele não queria que a sociedade mudasse, que tudo continuasse concentrado na mão dos patrícios, dos homens mais ricos, dos grandes empresários que estavam lucrando com as conquistas e com o comércio marítimo. A vida dos escravos era tão complicada que nós vamos ter a famosa revolta de Espartacos, que virou até um seriado muito bom. Nós temos aqui a foto do protagonista desse seriado na primeira temporada. Na segunda temporada não é mais ele, porque infelizmente esse ator veio a falecer ao longo das gravações, né? E é um seriado muito interessante que mostra o dia a dia e a rotina dos escravos naquele período, principalmente dos gladiadores, né? Os lutadores, chamados de gladiadores, que lutavam até a morte, na política do pão e circo. Dá entretenimento ao povo para que eles esqueçam de todos os problemas
sociais. Então, Roma estava vivendo um verdadeiro turbilhão de confusões, né? Muitas revoltas, muitos escravos, desemprego, pobreza, e os mais ricos, cada vez mais ricos, devido a essas conquistas, né? Devido a esse controle do comércio. E, devido a toda essa bagunça, vai surgir a ideia de entregar a direção de Roma a líderes. Não ficasse mais só tudo concentrado nos senadores, porque os senadores são muitos e muitas opiniões diferentes. Então, vamos concentrar a direção de Roma na mão de três homens poderosos. É aí que surge a ideia dos triunviratos. Triunviratos. Três. Trium. Uma forma de governo onde três homens agora vão dar as principais rédeas de Roma. Ok? E aí nós temos o primeiro triunvirato. Observa que na imagem tem o rosto, né, dos primeiros participantes do primeiro triunvirato. Nós temos Pompeu, Crasso. Pompeu e Crasso eram homens riquíssimos, e por isso que eles estavam aí. E no meio desses homens ricos, nós vamos ter quem? Júlio César. Júlio César não era muito rico, mas ele era o herói de Roma. Ele era um excelente general, um homem que conquistou muitas batalhas, era um herói nacional, um homem que tinha todas as legiões, que era como eram chamados os batalhões, né, os grupos de soldados romanos, na mão. Então Júlio César, ele tinha muita moral com o povo, um homem muito querido, e Crasso e Pompeu eram homens ricos. Para finalizar a história, esses dois aqui serão eliminados do triunvirato. É? E Júlio César vai assumir sozinho o controle de Roma. Crasso e Pompeu saem do jogo. Júlio César assume o controle de Roma como ditador. Lembre-se, em momentos de crise, entrega-se o controle de Roma a um ditador. Então Júlio César, ele tinha a obrigação de tirar Roma dessas crises sociais, estava passando. Só que o que vai acontecer? Ele vai continuar, ele não vai entregar o poder. Então vai ficar o Senado de um lado e Júlio César do outro. E ele muito autoritário, muito autoritário. Só que aí o Senado resolveu matar, né? Surgiu uma trama dentro do Senado, e aí Júlio César é esfaqueado dentro do próprio Senado romano, né? Vocês podem imaginar uma situação como essa. O homem mais poderoso de Roma é morto pelos próprios senadores, porque ele era autoritário e acusa-se ele dele desrespeitar demais os outros senadores. Depois que ele morre, a crise se intensifica e é formado um segundo triunvirato. Ok? Um segundo triunvirato. Agora com o general Marco Antônio, que era um militar, Otávio, ou Otaviano, né, que era afilhado de Júlio César, e Lépido, que era um outro homem muito rico romano. Eles três agora vão dividir a direção de Roma. Da mesma forma como esses dois aqui saíram e ficou só Júlio César, Marco Antônio e Lépido serão derrotados por Otávio, e aí Otaviano vai assumir o controle de Roma. A partir do momento que ele assume o controle de Roma sozinho, ele se proclama imperador de Roma. Estou falando da palavra imperador. Falei da palavra imperador, acaba-se o Senado, a República Romana, e inicia-se a fase do Império Romano. É agora que nós temos o Império Romano, quando Otaviano se proclama imperador, né? O nome de Augustus. Augustus, essa expressão usada aqui, significa divino, porque para eles o imperador, além de ser uma força política, ele também é uma força religiosa. Ó, tá aí a foto do primeiro imperador romano, o querido Otaviano, com a sua cara de mal, né? Aqui há imagens que ligam e mostram um pouco como eram as lutas de gladiador, né? Lutas bastante violentas. E aí vamos para as características do império para finalizar essa aula. Ó, então o imperador, ele concentra todos os poderes em sua mão. Bruno, o Senado vai continuar existindo? Vai, pessoal. Só que sem autonomia. O senador é ele e acabou. O senador vai estar acima de todo mundo, vai propor o que quiser, vai aprovar o que quiser. Então os imperadores vão fazer coisas muito absurdas. Muito absurdas, ok? A fase do império é dividida em duas fases: alto e baixo império. Alto império, início; baixo império, fracasso, declínio. É a última fase da história romana. Ok? Então, vamos lá. As características do alto império: foi o auge, né, o momento onde os imperadores tinham mais poder. Roma estava consolidada como uma grande potência, como um grande império, conquistando a Europa, o norte africano,
conquistando muitas terras, né? Foi a época onde Roma teve a sua expansão territorial máxima. Grande afluxo de riquezas e, para trazer estabilidade social, a política do famoso pão e circo, que alguns políticos ainda se atrevem a usar ainda hoje, né? Augusto, o imperador Augusto, ele parou um pouco dessas expansões, dessas batalhas, ele fez alianças com povos que viviam em torno de Roma, que são os famosos povos bárbaros, e o período do governo do imperador Augusto será chamado de Pax Romana, ou seja, uma paz. Roma vai estar em paz, não vai estar em guerra com ninguém, e vai ser um período de estabilidade, né, durante o governo de Augusto. Só que aí vem o Baixo Império. O Baixo Império, onde aquelas crises do escravismo, de ter escravo demais, Roma grande demais, sem dinheiro para manter todas as suas fronteiras guardadas, vai começar aí a decadência, né? Roma chegou a um momento que não tinha mais como conquistar nada, porque cada metro conquistado a mais era mais gasto para manter a proteção desse metro, desse território aí. Ok? Então, fim das conquistas territoriais. Roma parou. Desistiu de querer aumentar o seu território, né? Crise do escravismo, tinha escravos demais, né? E esses escravos também tinham demais, mas também morriam muito, porque eles eram tratados como animais, como verdadeiros animais, em situações muito precárias, ok, pessoal? Então Roma estava vivendo agora um período muito conturbado. Estava envolvido em muitos casos de corrupção, né? Como nós olhar aqui essa imagem, eu trouxe aqui algumas moedas com o rosto, né, de alguns Césares. César é o nome dado aos imperadores, em homenagem a Júlio César. Otaviano colocou esse nome César em homenagem a Júlio César, que era o seu parente, ok? Então nós temos aqui Cláudio, Nero, que incendiou o centro de Roma para fazer um palácio. Nós temos Calígula, que era conhecido por suas loucuras. Era um cara super louco. Nomeou até um cavalo como cônsul, um cavalo que ele tinha, né? Tito, Vespasiano, Vitélio, os homens tirando, enfim. E ao longo da vida desses homens aqui, pessoal, muita corrupção, gastos demais em festas, em um desperdício de dinheiro gigantesco. Tudo isso cooperou para que Roma afundasse. Esse aqui, pessoal, é um busto feito por cientistas de como eles acreditavam que era realmente a face, o rosto de Júlio César. Era bem feinho. Aqui uma foto interna das ruínas do Coliseu, que era o principal circo romano, onde tinha as lutas de gladiadores, onde os cristãos eram massacrados aqui, né? E aqui uma maquete de como seria Roma no seu período. Olha só, uma cidade gigantesca no seu período de apogeu. Uma cidade muito rica, com grandes prédios e o mais imponente de todos eles, que até hoje existe, que é uma maravilha da arquitetura, o Coliseu. Ok? Olha aí, falar agora sobre alguns outros Césares, alguns outros imperadores. Diocleciano criou a lei do preço máximo, né? A partir da lei dele, existe um preço máximo que se pode estipular para os produtos, para que não fique caro demais, né? E ele vai tentar impor a tetrarquia, ou seja, ele vai criar um governo onde terão uns quatro imperadores dentro de Roma, mas eles não irão conseguir, não vai prosperar. Nós temos Constantino, o famoso Constantino, vai escrever o Edito de Milão, que vai tornar a religião cristã, que era a religião mais perseguida daquele período, agora ela vai ter liberdade de culto, as pessoas vão poder fazer cultos a Jesus Cristo. Ele vai criar uma segunda capital, que é Constantinopla, né? Vai criar a lei do colonato, para acabar com a crise do escravismo. A lei do colonato, ele vai estimular com que as pessoas saiam da cidade e voltem para o campo. Colonato é tornar as pessoas colonos, né, de novas terras, voltar para suas fazendas. Tem Teodósio, ele que vai tornar o cristianismo a religião oficial. Então, olha só, o cristianismo no início era a religião mais perseguida de Roma e vai se tornar a religião oficial do império, ok? Divisão do império em duas partes, né? O lado ocidental com a capital em Roma e o lado oriental com a capital em Constantinopla. Olha só esse mapa aqui. Então nós vamos ter agora o Império Romano dividido em dois. Por que é importante mostrar isso? Porque em 476, quando cair um dos lados de Roma, vai cair esse lado aqui, né? O Império Romano, ele não vai cair como um todo, mas apenas esse lado aqui, o lado ocidental. Não se esqueçam disso, ok?
motivos que levaram à queda de Roma: o imperialismo, né, o aumento dos custos, guerras civis, muitas brigas internas pelo poder, crise de escravismo, escravos de mais em alguns momentos, escravos de menos em outros, arrendamento de terras, né, vão começar a vender, a todo mundo embora para o campo, quem tinha sua fazenda agora vai ser das cidades, porque estava insuportável viver nessas cidades, é o colonato, das pessoas colonizar novas terras, voltar para essas terras. O crescimento do cristianismo. Por que que o cristianismo favoreceu a queda de Roma? Porque ele era oposto a toda a cultura que existia dentro de Roma, né? Ao militarismo, à questão do escravismo. O cristianismo não permite o escravismo e muito menos esse poderio militar de mandar em tudo, porque tudo deve emanar dos ensinos do Evangelho de Jesus Cristo. A crise econômica, menos produção, desvalorização da moeda e alta dos preços. Crise que a gente até hoje acompanha em alguns países, né? Retorno ao campo, né? Vai ser estimulado. Quem tiver a sua fazenda, o seu sítio, volte e vá morar lá, né? Porque as cidades estão muito complicadas. E principalmente por causa das invasões bárbaras. Todo povo que não era romano, não falava latim, era considerado um povo bárbaro. Ok? Mesmo que fosse super educadinho, recebia esse adjetivo aí de bárbaro. E existiam vários povos bárbaros naquele período. Ok? Alguns, por alguns anos, viveram de maneira pacífica com Roma, trocavam comércio. Alguns bárbaros participavam até das legiões romanas. Só que teve um acontecimento muito interessante. Os hunos, um povo lá da Ásia, invadiu a Europa. E os povos bárbaros dessa região aqui tiveram que entrar dentro do território romano. E as invasões bárbaras passaram a ser muito mais intensas. E pegaram a Roma enfraquecida, com crise, com corrupção, né, com altos gastos. E aí, em 476, Roma ela tem a sua história finalizada como um império. A história romana se finaliza em 476 com a queda da Roma Ocidental. A parte oriental vai continuar existindo, ok? E só vai cair quase 1000 anos depois, ok, pessoal? Então, fica o nosso abraço. Depois vamos continuar com mais aulas de história. Valeu!